começando agora, hein? O Pombal Esporte. É, o Pombal Esporte. Programa que fala de... esporte. Toda terça-feira. Ou no Pombal, né? Pra você. Pai. Pronto. Você desligou? O pai é música, cara. Tá parada. É, a gente vai começar. Eu tô quase virando VIP no buraco. Pô, cara, calma aí, utilidade pública. Calma aí. Ah, desculpa, é assim. Primeira parte a gente vai falar serinho. Pô, porque... estamos sensibilizados aí com... que isso, cara? No programa, sacanagem. Estamos sensibilizados aí com as chuvas no Rio de Janeiro. Uma tragédia muito grande acontecendo no Niterói. Exato, mano. E aí a gente vai botar aqui os estrangeiros, vai passar aí. Os telefones, não, né? Vai colocar o telefone, a gente vai colocar um site que o nome do site é Fora do Eixo. Ah. Eu procurei no Google, apareceu todos os telefones de Niterói. A gente vai colocar aí o nome do site, que a galera que quiser entrar, tem conta de banco. Ah, vamos lá, gente, vamos fazer nossa parte. Essas paradas aí. A gente não tá conseguindo fazer nossa parte porque a gente, pô, mora longe. Mas dá pra ajudar, pô, assim, pô, investir em dinheiro, essas vamos dar uma contribuída aí que a galera tá precisando mesmo. Tranquilo? Agora, vamos pra nossa praia, vamos falar dos esportes. Campeonato Carioca. Campeonato Carioca, os esportes. Final da Taça Rio, dois times roubados, ganharam roubado. Dois times ganharam roubado, isso aí foi verdade. Botafogo ganhou do Fluminense de 3-2 e o Flamengo ganhou do Vasco de 2-1. E aí, como é que foram os jogos aí? Pá, Botafogo. Vamos falar do Botafogo, amigo, fala do que aconteceu no Flamengo e Vasco aí. Botafogo jogou nada no primeiro tempo, só deu Fluminense. O Fred perdeu um pênalti. Mas, no segundo tempo, o Joel arriscou, porque não tinha nada a perder mesmo. Mete já as caras. Já tá classificado, mete as caras. Conseguiu uma virada aí, mas teve um gol, o último gol estava irregular. O mal foi impedido, o Herrera. Então, fala aí do Flamengo aí, Vasco. Não, o jogo Flamengo foi um jogo muito interessante, assim, porque o Vasco teve um domínio de bola maior, mas o Flamengo conseguiu fazer. O pouco domínio de bola transformou em dois gols. Os caras estão reclamando de uma mão na bola ali. Pô, bateu na mão do Williams, do Alves, cara, né? Cara, é mau caralho. Pô, brincadeira, reclamar disso. Eu também acho que não foi nada de mal. Vamos jogar bola e deixar que o juiz apita. Pô, falou, fogo, vai cair. E ó, e nós acertamos o placar do jogo Vasco Flamengo. É verdade, é verdade. Não, eu acertei que no Cidadão Caído, Cidadão Rubro-Negro. Eu coloquei e ganhei até pontos. Pontos vermelhos. E agora? O Gustavo? Pontos vermelhos. 400 pontos vermelhos. O que acontece quando você pode pegar pontos pretos? Não, se eu ganhar pontos pretos, eu posso comprar coisas inacreditáveis, como uma calcinha, Ó, próximo jogo agora, 1-0 Flamengo, gol do Adriano. Beleza, vamos lá. Além dos clássicos cariocas, nesse fim de semana teve um outro clássico que parou o mundo. Real Madrid e Barcelona. Tá devendo dois lanches ali. Ele tava falando Santos e São Paulo. Dois lanches. Dois hambúrgueres. Hambúrgueres, isso. Alface, queijo, molho especial. Bebuda pizza. Não. É porque o time do Real Madrid, começo de temporada, né? Faltam quatro jogos pra acabar o campeonato. Ainda se dosando, ainda não vai chegar o mídia forte dele. Barcelona ganhou de 2-0 na casa do Real e o campeonato tá chegando feito. Se eu comprar o Real, o Kaká tá machucado, mas. É. Ah, outra coisa que teve essa semana aí que mobilizou, mas decepcionou, foi o UFC 112. Pá, nunca mais eu vou parar pra ver. Não, mas o mês que vem Silva. Não vou ver. Não foi possível. É, esse Wanderson Silva, Wanderson, neguinho aí. Um animal. Ah, neguinho não, eu não. Afrodescendentezinho. Se eu ver esse maluco na rua, arrebenta ele de porra. Mentira, não aguenta não, mano. Ô, mulher. Pá, mas. Não, é mentira, tá? Brincadeira, tá? Torci muito pro Demian Maia acertar um soco na cara do Anderson pra ele cair de uma arma. Cruzado de direita. O maluco... esquerda, perna. Se o maluco é muito bom, ele que nocauteia o outro. Mas bateu no cara dois rounds, depois ficou fugindo do maluco porque ele sabia que podia tomar um prejuízo. Mas vamos lá, o do mês que vem vai ser sensacional. Mas vamos lá. Falando em UFC... Ah, tomei 500 aqui agora. Acabou. O UFC me lembra o Vandinho. Ah, né? Perdi. E falando em Vandinho. Mas virei VIP. Tem que falar do Xbox. Virei VIP. Ah, pensei que você ia falar do Vandinho e você ia falar da minha piada. Não, calma aí. Daqui a pouco a gente vai chegar na piada. Por sinal, muito escrota, mas. Falando do Vandinho, tem que falar no Xbox. Porque toda vez que a gente vai jogar Xbox, o amigo Vandinho vai embora.
Tá com medo de... Falar que não sabe jogar FIFA. É, aí fica fugindo. Ah, mas aí quando tá o Irã aí, ele quer... Ah, porque ele tá com medo de tomar um gol e parar no game up. Opa, deu gol. Foi verdade. Feião. Sim. A imagem é gravada. Não, não fica bom. Ficou feião, burro pra caralho. Vamos, vamos lá. Continuando aqui no assunto Vandinha, o amigo André aprendeu uma piada escrota com Vandinha e não tem vergonha, ao invés de ficar quieto e guardar a piada para si, ele quer compartilhar com os outros. Eu vou logo avisando de antemão que sou radicalmente contra essa piada escrota que ele vai contar. Por isso mesmo que eu vou tentar sumir agora, eu vou desaparecer. Viu? Por que que os Nardoni não entram na internet? Pergunta, por que os Nardoni não entram na internet? Agora a resposta? Porque eles cortaram a rede. Na Paula tá querendo ir pra aparecer. Agora? Tudo bem. André acaba de ganhar uma suíte no inferno. Você repete 3 vezes. Ema, Ema, Ema. Semana que vem, a resposta. Como é que a pessoa vai repetir se essa merda é passada num computador? Mas a pessoa vai repetir até esse dia, quando chegar nesse... Caralho, mas como você vai saber a resposta, calma, idiota? Tá. Então fala o tema. Caraca, muito bom, é uma anta. Eu não contei o final do negócio. Então olha só, vamos lá. O que eu tenho que fazer? Falar 3 vezes Ema. Ema, Ema, Ema. Qual o nome da Clara do ovo? Semana que vem teremos a resposta. Era assim que tinha que fazer. Mas aí fica fácil. Shhh, quietinho, quietinho, vamos lá. Quantos minutos fazer isso? Ele não sabe contar, não. Pode, pode falar. Tem seja. Eita, vamos lá. Então, ó, quero deixar aqui minha homenagem ao Mário Maluco. Vários ensinamentos. Eu quero aí deixar também a minha prima Liviana, uma festa muito boa. Fazer uma citação aqui do Mário Maluco. Fui atropelado. Aí o amigo virou: ah, mano, o que aconteceu? Tá machucado? Fui atropelado pela cachaça. Pô, Mário é uma lenda aí. Ah, qual é, cara? O Mário é legal. Então vamos, perdemos 50 segundos com a merda. Então vamos logo com a música? Tradução? Opa. Tradução? Vamos lá, André. Quem vai cantar primeiro? Depois de eu, você? Eu. Comigo é na base do beijo. Comigo é na base do amor. Lábios compartidos, lábios divididos, mi amor. Yo no puedo compartir tus lábios. Comigo não tem disse, me disse, não se chove, não morre, desse jeito que eu sou. Olha no meus olhos. Estela legal. Mais uma vez as traduções aí arrebentando. Ah, tem que voltar a vinheta do coisa. Traduções. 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 Ao inverso. Então, aproveitando aí com a música, como é que é a música? Comigo é na base do beijo. Hoje aí, dia do beijo. Dia do beijo. Então vamos mandar beijo pra todo mundo aí. Um beijo pro dia do beijo. Um beijo pro dia do beijo. Hoje não. Também não ganhei nenhum. Por que eu tava querendo me seduzir? Então agora eu vou te escrachar. Eu ganhei também nenhum. Quer me seduzir? Querendo saber se eu ganhei um beijo. É mesmo, né? Só foi dia do beijo, foi uma furada. Nem no rosto. Pegou ninguém. Nem minha mãe me beijou isso. Então vamos lá. Mandar um abraço aí pra galera do Espírito Santo, que semana que vem tem participação. Opa! Mandar um abraço pra galera da Juta de Niterói, que fez uma jornada lá no domingo. Vários jovens lá. Mandar um abraço pra galera que veio aí no churrasco aí do Pombal. Poxa, bom, galera. O Dinda me devendo uma coca. Falar em dever, né? Perdeu de novo. Quero mandar um abraço pro Fabrício, que tá filmando aí, que hoje matou o trabalho. Falta 3 minutos. Valeu, Fabrício. 3 segundos? Valeu, Fabrício. Acaba! Valeu! Pra mais, pode!